nossa volta para casa. Não me faça arrepender disso. E prepare o Looper. Não temos muito tempo. Looper? Você de novo? Deixa pra lá. Atenção, vamos salvar a realidade. O que você fez com o ponto zero? Não fui eu! Aconteceu uma coisa. Com as coisas assim tão confusas, não sei se consigo consertar. Ou a gente não vai desistir. E quem falou em desistir? Fique alerta. Quando o ponto zero começar a se expandir, não tem volta. Tá cheio de portais. Isso não é bom. Não são portais. A realidade está se despedaçando. Então, a gente fecha tudo? O que você acha? Certo, deixa comigo. Isso, consegui. Daqui pra frente vai ficar mais instável. Cuidado com as ondas da realidade. Entendido. Vamos ficar de olho. As ondas da realidade podem alterar tudo em um instante. Eu sou uma borboleta. Essa foi das grandes. Tudo certo lá embaixo? Eu virei uma borboleta, então... Não! Parece que é sua vez. Preciso que sejam meus olhos e ouvidos. E braços e pernas. Você vai ter que fechar aqueles portais. Acha que consegue? É claro que sim. Vamos lá. Isso não pode ser bom. Mas que é bonito, é. Bom trabalho. Mas vou precisar de mais tempo. Continue. Entendido. Vejo mais três portais, mas o próximo tá bem longe. Queria que a gente pudesse... Opa! Posso me teletransportar? Abaixa! Temos que achar um jeito de passar pelos caçadores. Na verdade, deixa pra lá. Você tá... incrível! A minha vida toda estudando o ponto zero. Precisamos ser mais rápidos. Não vou conseguir aguentar por muito tempo. Segure firme! Vou levar a gente pro terceiro portal. Ah, os lobos são novidade, né? Eita! As realidades alternativas estão se despedaçando. Temos que continuar. Opa, opa, onda da realidade! Pensamentos humanos. Estou sentindo que a realidade não gosta de mim. Gostei do visual. Caiu bem em você. Como estão as coisas aí em cima? Demais. Vocês precisam continuar. Só falta mais um. Aguenta firme. Temos companhia! Uma onda da realidade cairia bem agora! É bom trabalho! Esse é o último! Acho que conseguimos! Nossa! Até me arrepiei! Legal! O próximo passo é crucial! Ah, tudo certo aí em cima? Não é o suficiente. Não consigo parar. Mas talvez consiga conter a explosão. Ele deve estar se fechando lá. Não precisa fazer isso! Não vamos embora até que esteja tudo terminado. Ele precisa da nossa ajuda, vamos!
teremos outra chance. Você precisa acenar o ponto zero e sobrecarregar o dispositivo. Sobrecarregar o dispositivo? Eu ficaria preso no loop! Nós dois temos que lutar para voltar. Não importa o que aconteça, não desista. Vou encontrar você. E você vai me contar tudo. Você tem a minha palavra. Lá!